Olá, bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Hoje eu tô com meu companheirinho aqui, o Bud. Quis fazer uma participação. Hoje eu vou levar vocês num lugar que eu tô muito ansiosa para conhecer também. É, fica no Ipiranga, é um sebo misturado com cafeteria, lanchonete, tem uma sorveteria, então eu tô super animada para conhecer e vou gravar um vídeo para vocês lá. Vamos lá. Já cheguei aqui no bairro do Ipiranga e olha, tem vários restaurantes legalzinhos nessa rua. Vou mostrar pra vocês. Olha que agradável, né? Essa região que é bem perto do museu. Já é aqui o Sebo, olha. Chama Pura Poesia. Vamos entrar? Posso entrar? Muito bem, com mais tempo. Nossa, amando esse lugar. E ali tem até um espaço com rede. Ali, ó. Amando. Já tô aqui com meu sorvete. Pedi o de paçoca. Achei bem gostoso. Gente, posso falar? Que delícia de sorvete, hein? Nossa, muito boa a massa. Esse sorvete que ele existe desde 1970. É tipo um classicão. Eu nunca tinha comido. Olha, vale a pena vir só pelo sorvete. Mas a experiência toda vale a pena, viu? Aqui é um cantinho para criança, fofinho. Aqui o cardápio deles. Olha, eles têm uns lanches bem gostosos. Que hoje eu não vou provar, mas eu quero vir provar. Ó, tem café. E até no cardápio tem uma frase. Amei, gente. Vale a pena conhecer. Olha esse cantinho aqui. Ai, gente, meu filme favorito. Eu amo esse filme. Legal. Hoje, espero que vocês tenham gostado de acompanhar junto comigo. Eu adorei a experiência, pretendo voltar outro dia. E se você gostou e é novo no canal, já me segue e curte para mais vídeos. Tchau, tchau!